Bom, galera, neste vídeo aqui eu quero te falar sobre promo codes 100% atualizados de dezembro de 2021, né? Já estamos chegando no final de mais um ano e, galera, foi um ano muito legal, de muitas experiências, muitas amizades novas e, galera, também de muito aprendizado, né, galera? E, cara, eu percebi que vocês gostam muito quando eu trato do assunto promo code. E, galera, dessa vez eu tô trazendo mais um vídeo de promo code grátis para vocês, fechou? Vão ter promo codes de itens grátis, Robux grátis, talvez, tá bom? Não tenho certeza. Mas caso não tenha nenhum promo code de Robux, galera, fique tranquilo, porque eu vou te falar alguns. Cara, eu vou te contar alguns segredos sobre Robux grátis aqui no Roblox para vocês, beleza? Mas a principal intenção do GD é falar dos Robux. Oh, dos Robux não, dos promo codes. Galera, simplesmente tem alguns promo codes liberados de dezembro, tá bom? Para vocês, e eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender de utilizar, porque, galera, eu fiquei sabendo que tem alguns promo codes e, galera, simplesmente, eita, meu Deus, que é isso? Simplesmente, galera, vão dar alguns itens muito raros ou também itens que vão se tornar raros, né? Então, vão valer muito a pena você prestar atenção nesse vídeo para você saber o promo code, fechou? Bom, para quem não sabe, primeiramente o que é promo code, galera, simplesmente promo code são códigos promocionais que, ao utilizar no Roblox, você ganha itens, né? Itens Robux. Para você que não sabe, quando você ganha ou compra algum gift card é simplesmente um promo code, né? É um código que você vai utilizar no Roblox, e ao utilizar ele no Roblox, você vai ganhar o item ou a quantidade de Robux que você comprou, né? Então, bom, tô dando a pesquisar aqui pela internet, galera, e eu vou deixar só os melhores códigos para vocês, mas caso eu não deixe os códigos separados, galera, eu vou simplesmente deixar um link, e o link, cara, o link vai ser de um site com todos os promo codes 100% atualizados de 2021, tá bom? E do mês de dezembro, galera. Então, vai valer muito a pena vocês acompanharem esse site, tá bom? Total crédito ao site, né? Ou também, se eu separar bem certinho para vocês, total crédito a mim, né? Porque eu tô criando bastante conteúdos para vocês e eu tenho certeza que vocês estão gostando bastante. E, galera, se você gosta de vídeo de promo codes, você vai fazer o quê? Você vai deixar o seu like aqui agora para a gente bater a meta de 20 likes nesse vídeo, tá bom? A gente tá trazendo essa meta de likes todos os vídeos, porque eu tenho certeza que, com sua ajuda, a gente vai conseguir bater essa meta, né? Por que a gente tem que bater essa meta, GD? Porque seu like ajuda demais a YouTube reconhecer que é um vídeo bom, né? E vai recomendar esse vídeo aqui para mais pessoas. E quanto mais pessoas saberem desse vídeo, galera, mais pessoas vão conhecer o canal. E lembrando, quando a gente bater a marca de 10 mil inscritos, o GD vai fazer um sorteio de 10 mil Robux. Então é algo fora do normal, né? É muita coisa mesmo. E, galera, ultimamente a gente não tá trazendo conteúdos aqui de Brookhaven, porque o Brookhaven já tá alguns dias sem atualizar, né? Então, se o Brookhaven não atualiza, galera, eu não vou ficar trazendo a mesmice de Game Pass e Premium grátis. Mas enquanto não atualiza, galera, eu vou trazer Premium sim, Game Pass sim, Robux sim. E é isso, né? Enquanto tiver esse tema aí, meu Deus do céu. Enquanto tiver esse tema para gravar, eu vou trazer esse tema para vocês, né? Fazer o quê? Mas quando o Brookhaven atualizar, eu vou trazer esses conteúdos para vocês, fechou, galera? Vamos ver se alguém vai entrar aqui e vai querer me desafiar, né? Porque agora eu sei, hein? Vamos ver. Opa, opa. Pera, pera, pera. Pera, galera, pera. Boa. Ganhei mais uma. Bom, agora eu tô bom, hein? Agora eu tô bom, galera. Ganhei mais uma. Vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Lembrando, galera, eu não sei se vai ter promo code de Robux, mas uma coisa eu falo para vocês: vão ter muitos itens grátis para vocês aproveitarem do Roblox, né? Nossa, galera, eu tô ganhando todas. Parece que eu peguei a mãe, hein? Peguei a mãe agora. Ninguém mais vai ganhar de mim, nunca mais. Eu tô muito bom. Será que a gente consegue acertar eles lá fora? Não. Bom, galera, eu também vou falar sobre uma surpresa aqui. Lembrando, para quem não sabe,
Quando a gente bater a marca de 7 mil inscritos, eu vou fazer um sorteio de 400 Robux aqui no canal mesmo pra vocês. Porque simplesmente, galera, já tá rolando um sorteio de 400 Robux lá no meu Instagram, né? E esse sorteio, galera, é apenas pra quem tem Instagram. Então, como muitas pessoas não têm Instagram, eu vou trazer esse conteúdo pra vocês. Esse sorteio, né, pra vocês aqui no canal, mas é quando a gente bater a marca de 7 mil inscritos. Então convida seu tio, sua tia, seu primo, sua prima. Galera, não vou cansar de falar isso enquanto vocês não convidarem. Então convida todo mundo aí para se inscrever no canal, porque a marca de 7 mil inscritos já tá bem pertinha. Então vamos bater essa meta o mais rápido possível, porque quanto mais rápido a gente bater essa meta, mais rápido vai acontecer esse sorteio para vocês. Fechou, galera? Oxi, que isso? Meu Deus, galera, eu tirei meu rosto. Pera. Eu tirei meu rosto, galera. O que eu faço? Cara, meu Deus do céu. Galera, não sei o que eu faço, mas fazer o quê, né? Fazer o quê? Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse conteúdo que eu trouxe aqui pra vocês. Lembrando, se você gosta de conteúdos de promo codes de graça, deixa seu like pra gente bater a marca de 20 likes neste vídeo aqui. Fechou, maninhos? Mas é isso. Lembrando que os promo codes ou vão estar na descrição, né, todos os promo codes bem separadinhos, ou vão estar no link que eu vou deixar aí pra vocês, fechou? Bom, eu espero que eu tenha te explicado tudo bem certinho. Eu espero que você tenha entendido sobre os sorteios. Lembrando, 10 mil inscritos vai ter o sorteio de 10 mil Robux, 7 mil inscritos vai ter o sorteio de 400 Robux aqui no canal. Então você que tem Instagram, você pode participar tanto do sorteio que tá rolando lá no Instagram, como também no sorteio que tá rolando, que vai rolar no caso aqui no canal. Então você vai ter o dobro de chance de ganhar Robux neste canal aqui do GD. Então, quer participar do sorteio de Robux lá no Instagram? Seja inscrito. Quer participar aqui no canal? Seja inscrito. Então, tudo vai levar você a se inscrever. Então, já clica no botãozinho de inscreva-se. E é isso, né, galera? Eu espero que vocês tenham gostado desse estilo de vídeo. Se você gostou, deixa o like pra gente bater a marca de 20 likes nesse vídeo, que eu vou trazer mais conteúdo assim pra vocês, beleza? Mas é isso aí. Vamos torcer pra que o Brookhaven atualize o mais rápido possível pra gente trazer alguns mistérios novos também. Mas é isso, galera. Espero que você tenha gostado desse vídeo, deixa o likezão, ativa o sininho de notificação para você receber todos os vídeos do GD. Lembrando mais uma vez, 10 mil inscritos, 10 mil Robux, 7 mil inscritos, 400 Robux de graça para vocês, fechou? Mas é isso, galera, eu vou ficando por aqui, espero que você tenha um ótimo dia, um feliz ano novo e até um próximo vídeo, galera. Fui!